Área Sobrenatural. Ah, moleque! Olha isso, pessoal. Já fiz aqui o retalhamento, tá? Já retalhei ali, tirei. Só o filezinho. Cara, só o filé vai pro shoyu. Fala, pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, certo? Mas é mais uma vez com memória sobrenatural. Pessoal, dessa vez estou aqui no local onde eu fiz o conhecimento desse local e a visita pela parte durante o dia, certo? E depois eu fiz um retorno à noite, aonde eu peguei um vulto. A imagem, uma visão impressionante, que pra mim é uma mulher, dá pra ver nitidamente, tá? Cheguei a fazer um retorno pelo outro lado do local com a pessoa que me acompanhou, mostrando ali, contando da história, aonde há muito tempo atrás ele chegou ali onde tem o riozinho, certo? Acabou batendo umas fotos e uma dessas fotos tinha um rosto de uma pessoa ali, tá? Não sei se ele acabou perdendo essa foto, certo? Tinha me enviado a foto 2 anos antes dessa última gravação que eu fiz aqui. Infelizmente eu acabei perdendo também essa foto, tá? Por estar limpando o telefone e tal, né? E ele também não tem mais a foto, certo? Foi dito isso nos vídeos gravados aqui, conhecidos aqui como A Visão, ok? Pra quem assistiu aí os vídeos A Visão sabe do que eu tô falando, daquela imagem que eu peguei quando eu passei a câmera rápido assim. Cara, que sentimento, pessoal. Opa, opa, opa. Eu peço que voz apareça aqui pra mim. Eu sei que voz estás me ouvindo aqui. Pessoal, meu sentimento de que tem algo próximo aqui é forte, tá? Eu peço que voz apareça pra mim nesse momento. Cara, que sentimento forte agora, pessoal. Opa, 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 opa. Ai, cara, cê é louco. Cara, algo tocou em mim aqui. Foi impressionante. Cara, vou tá saindo daqui, pessoal. Cara, que sentimento forte agora, pessoal. Opa, opa. Pessoal, fui fazer uma câmera lenta naquele momento. Quando eu vi, cara, fiquei muito impressionado, me arrepiou muito mesmo, tá? E por isso tô fazendo um retorno aqui durante o dia. Vou estar passando aqui esse período aqui da tarde até chegar o momento noturno. Trouxe equipamento para estar gravando à noite, tá? Trouxe também aqui, dessa vez trouxe até, cara, vai me passar aí, deixa eu pegar aqui para vocês verem. Trouxe um kitzinho aí, que tem uma represa ali embaixo. Vou ver se eu pego uns peixes ali pra mim passar aqui. Trouxe a minha faca, cê é louco. Aqui, ó. E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Nossa, mato alto, com certeza lá vai estar também.
Opa, cara, você é louco? Susto, achei que tinha visto algo ali, pessoal. Vem, coxa, coxa, coxa. Vem, ô, ô, ô. Vem, vem, ô, ô, ô. Deu uma assustada aqui. Vem. É um pouco assustado comigo. Aqui era o local onde havia a casa, tá? Tô mostrando novamente pra vocês, só que vou ser mais rápido dessa vez, pessoal. Aqui seria a entrada principal, mas totalmente difícil de acesso. Deixa eu tentar algo aqui, peraí. Vem, vem, vem. É, ele não quer saber. Bom, quase. É isso. Vou tá seguindo o meu caminho aqui. É louco, dá uma olhada nessa casca aqui, pessoal. Olha isso, deixa eu tentar pegar uma visão aqui pra vocês. Até parece que dá um bracelete. Você é louco. É, daria um bracelete, hein? Bom. Teve uma visão aqui na gravação à noite. Manifestações ali naquelas garrafas. Tinha uma imagem aqui também, pessoal, aqui, ó. Deixa eu dar uma olhada nisso aqui. Bem aqui, ó. Houve uma imagem, certo? Mas nada comparado com o que eu vi lá. Impressionante. Vou passar por aqui. Eu não tinha reparado ali, pessoal. Tá? Vieram falar na gravação. E eu acabei olhando. Olha isso. Parece uma cruz. Você é louco, de ponta cabeça. Bom, durante o dia é bem mais fácil o acesso ao local, certo? Apesar dos riscos. Tá, se eu não me engano é ali. De noite, cara, isso aqui você se perde, cara. Você é louco? Aproveitar o mato amassado aqui, certo? Opa! Já tem algo aqui para o que eu pretendo fazer ali embaixo. Cara, um cheiro bom, vocês não tem noção. Deixa eu estar guardando aqui.
junto com um shoyu e um sazonzinho que eu trouxe. Um pouquinho de sal. Porque afinal, pessoal, vou ter que passar. Opa! Cara, os negócios vai tocando, você não sabe se é animal aqui. Porque afinal eu vou ter que passar aqui um tempo aqui, né? Até ficar a noite. Olha isso, à noite, isso aqui tudo escuro, pessoal, não tem. Aqui vai mandando bala, vai, chega num lugar, fácil. À noite não é tão fácil assim, certo? Olha aí. O local é ali embaixo. Já comecei a me arrepiar um pouco. Cara, vai enroscando. Eu desci por ali, mas dá pra descer por aqui também, certo? Cara, tem muitas teias de aranha aqui, cara, é uma teia forte, cara. Vou falar pra vocês, o negócio vai que batendo no rosto. Cara, sem dúvida, pessoal, sem dúvida. O local aqui à noite, cara, você é louco. Vou lá pra vocês, só de lembrar, tem uns pernilongos monstros aqui. Ah, só de lembrar aqui, pessoal, o que eu vi exatamente aqui, tô me arrepiando, olha aqui, olha aqui. Olha aqui, pessoal, olha enrugando, ó. Olha isso, ó. Pra vocês verem como existe algo aqui, tá? Foi aqui, pessoal, exatamente onde eu estou. Exatamente, olha o meu braço aqui, ó. Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Pra vocês verem, cara, exatamente aqui aonde eu estou. Por quê? Porque eu estava ali, quando eu virei a câmera, exatamente aqui nesse lugar, cara, olha, não para de me arrepiar, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aqui o braço inteiro arrepiado, ó. Olha isso, ó. Cara, você é louco? Tirando umas teias de aranha aqui pela frente aqui, pessoal. Bom, é isso. Estranho. Parece haver pegada aqui, tá vendo? Não tem umas marcas no chão aí? Cara, os pernilongos vão destruindo. Bom, pessoal, aqui é o seguinte, ó, deixa eu virar aqui pra vocês entenderem. Eu estava exatamente aqui nesse lugar, certo? Bem aqui atrás de mim, certo? Foi aonde teve aquela aparição. O que aconteceu, pessoal? Se eu não me engano, eu tinha posto o K2 ali. Tava com ele na mão, não me recordo mais agora. Preciso ver lá no vídeo. Vou estar colocando cenas pra vocês, tanto lá no começo da abertura, quanto aqui nesse momento. Pra ter uma explicação, certo? Olha o tamanho dessa samambaia, é gigante, cara. Olha isso, pessoal. E eu lembro que eu tive um sentimento aqui, ó. Quando eu... Deixa eu ver se não tá com zoom aqui. Quando eu puxei pra cá, pessoal. Talvez eu devia estar aqui, sei lá. Bem aqui, nesse momento aqui, ó. Nesse momento, nesse local. Bem ali, teve... Cara, eu falo, me arrepio, pessoal. A aparição... daquela moça, opa. Vocês podem ter certeza que tem algo aqui nesse momento. Olha como balança esse galho aqui, pessoal.
tem algo aqui nesse momento e eu vou estar passando logo lá para baixo, tá? Logo lá para baixo tem uma represa. Eu vou estar ficando lá até escurecer e depois vindo para cá. Foi nessa passada aqui, pessoal, foi isso aqui que eu fiz, ó. Fui fazer uma câmera lenta nesse momento e bem ali pegou. Cara, eu me arrepio, não tem jeito, olha aqui. É isso, tá explicado aí pra vocês, vou estar saindo aqui do local agora, certo? E passando o tempo lá, foi bem aqui, pessoal, exatamente aqui, ó. Foi impressionante, talvez um pouco mais pra cá, eu não sei preciso, porque dá pra ver aquilo, a câmera passa, ela permanece, cara, e a hora que a câmera vai, ela vai sumindo assim, ó. Cara, é impressionante o que eu consegui relatar aqui. É impressionante o que eu consegui relatar, tá mais que provado, tá? Cara, eu não tenho nada que dizer, pessoal, eu só sei o que eu passo e as coisas que eu passo. Desde quando eu comecei o canal, fui atrás do sobrenatural, com certeza. Cara, e aqui fui hiper mega pancada devido àquela aparição. Tá me dando uma tontura, deixa eu sair aqui desse lugar aqui. Vai segurando. Foi exatamente ali, pessoal. Eu vou saindo agora lá pra essa parte que eu falei pra vocês, certo? Cara, olha o tanto de samambaia aqui no chão. Tudo isso é samambaia. Olha isso. Sem dúvida, um lugar bonito. Mas que abriga algo aqui no local. Olha, pode ser animais que fez esse caminho, eu não sei. Tá tombado, vou aproveitar. Vou seguir aqui. Isso. Agora sim, tem uma visão um pouco mais ampla. Barulhos, né? Eu acho que a câmera tá pegando muito mais o vento aqui. Olha, pessoal, como que é o chão, cara, o que tem de baixo? Só sei a hora que eu piso. Tem hora que é fofo, tem hora que é terra. A câmera deve estar captando um vento bem forte aí, mas acredito que vocês estão me escutando, certo? Opa. É isso. Ali, ó. Tanto aqui quanto ali, se eu não me engano, são duas represinhas. Talvez aqui seja mais fácil. Já foi bem cheio aqui, ó. Hoje tem quase que nada. É meio difícil ter algum alimento aqui. Algum peixe, mas eu acredito que aquela outra deve ter. Por ser funda. E maior. Tá difícil chegar lá, mas vou dar um jeito. Olha lá. Yeah.
Deixa eu ver se vocês estão conseguindo ver ali, ó. Ali, ó. Vai ser difícil descer aqui, certo? Mas eu tenho que dar um jeito. E aqui mesmo. Bom, pessoal, ela tem um kit aqui, certo? Deixa eu posicionar aqui. Ela tem um kit, bússola, tem umas par de coisinhas, certo? A câmera acabou desligando aqui, tá, pessoal? Na forma que eu peguei. Tem um kit aqui, onde eu vou estar usando, certo? Mais um potinho que eu trouxe aqui com já preparado o shoyu. Vou tentar algo aqui e passar aqui até escurecer e voltar ali pro local. É isso aí. Você é louco! Cara, demorou. Usei um. Tive que achar uns bichinhos, tudo que tinha aqui eu peguei pra usar. E olha isso, pessoal. Cara, bacana. Cara, dá uma olhada. Ah, você é louco, moleque. Ah, rapaz. Tem um shoyu aqui agora. Já trouxe uns palitinhos ali. Vou fazer o filezinho. Espremer o limão, jogar ali. E pra dentro, você é louco. Ah. Moleque. Olha isso, pessoal. Já fiz aqui o retalhamento, tá? Já retalhei ali, tirei. Só o filezinho. Cara, só o filé. Vai pro shoyu. Você é louco. Olha aí. Vai pro shoyu. Espremer o limão aqui. Já tem sal, ginomoto que eu coloquei, faltou também um gengibre aí, né? Uma cebolinha, um repolho cortado, mas aqui no mato aqui sem chance. Fazendo o seguinte, pessoal, essa parte aqui, que é a parte óssea aqui, ó, dos ossos, eu vou estar jogando ali, certo? Para os outros peixes que estão ficando aí, para alimentação a eles, certo? Olha lá, fica lá, e aqui a parte do couro, junto com alguma coisa de espinho, tem carne aqui também, mas eu vou jogar lá também, que sirva lá de alimentação para eles. E é isso. Aí, ó. Nossa, cara, isso é muito bom. Top! É isso aí, pessoal. Até a noite com mais um Memória Sobrenatural. Arco-íris do céu, flores abro.
fazendo a paz. Em algum lugar você está a pensar, pensar, pensar. Sonhos leves trazem a lua a pensar, pensar, pensar. Estradas guiam para o teu olhar a pensar, pensar, pensar. Pois quando acordar, lembre-se que eu estarei sempre frente a frente com o teu olhar. E se a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória os meus lábios sempre vão estar. E se a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória em meus lábios sempre vão estar. Oh,